Nossa. Eu quase fui atacado por um pássaro. Já é o título do vídeo. Nossa, cadê ele? Já é o título já. Nossa, de novo! Vai dar pra ver lá fora? Tá aqui, ó! Meu Deus do céu! Que da hora! Que eu vou ter que sair daqui! Não, filma aí, que imagem! Você é louco, que imagem, meu! Retornar agora. Nossa, rapaz do céu! Eu vou.
So tired, so much more. Where am I coming from? This is all I want to do.